sair no primeiro tempo ganhando o jogo, mas infelizmente o nosso zagueiro foi tirar a bola de um lado do gol, mas são fatalidades que ocorrem. Só desenvolver aí outras partidas, porque é partida normalmente deixa a desenhar. Romário, o apoio da prefeitura você vai fundamental para isso? Não tenho dúvida, uma equipe de futebol do interior é difícil sobreviver sem apoio da prefeitura. E isso nós estamos fazendo, estamos dando apoio e vamos ajudar em tudo aquilo que for possível para que a equipe tenha mais motivação, os jogadores se mantenham dentro do campo para que a gente possa subir para a segunda divisão do campeonato, da primeira divisão do campeonato. Inclusive, o passou sábado já na cidade, já falar contra a equipe do Rio. Joga fora de casa. Fora de casa, mas vamos torcer. Se tiver tudo aqui, se tiver desocupado, vamos acompanhar o Ipanema. A gente está dando também esse apoio moral, dando apoio na parte financeira e dando apoio moral também, para que a gente possa conquistar vitórias e, consequentemente, a classificação. Obrigado, prefeito Mário Silva, presidente Fernando Barões, claro, para a TV Sertão, para todos.